Tem. Tá afastando por quê? Porque eu quero. Nossa, as pernas minha. Eu não tenho medo de você. Que bom que você pode não tem medo de mim. Que bom que você deveria, deveria ter. Para. Deveria ter. Você vai falar pra mim por que você põe a senha nessa porta. Por quê? Porque eu quis. É meu. Você tá escondendo o quê de mim? Se é pra esconder. O que você tá escondendo? Não é nada pra esconder. Tira a mão da minha cara, rapaz. O que você tá escondendo? Tira da minha cara. Você tá escondendo? Tira da minha cara. Eu vou tirar. Então põe. Eu mando. Eu mando. Fala. Fala aí, Jovem Gabonetos, tranquilidade, aqui é o mesmo Marlon Paiva. Oi, gente, Marlon Souza. E seja bem-vindo pra mais um vídeo, porque se você é novo no canal, se inscreve. E se você já tá inscrito no canal, mete o dedo bem no meio do meu like. Sai. Sai. Sim, beleza. Sai. Por que sai, mano? A gente se ama, por que sai? Por que sai? Vai se amar na frente dos outros? Mas dá beijo, então. O que vocês acham de fazer 10 tipos de beijos de casal canário? Não. Já viu esses canal? Não. 5 tipos de beijos. Não, esse é o beijo tal. É ridículo. Batalha de rima pra vocês aqui, família. A Maia disse que não tá muito inspirada, mas geral tá pedindo muito, então a gente vai colocar aqui pra fazer uma batalha de rima. Vamos ver o que vai sair. Vai ser bate e volta, e nos comentários você comenta quem foi o vencedor. Que base você quer? Qualquer uma, eu acho que hoje... Quem começa? Não, pode começar. Vamos nessa, vamos ver essa aqui, ó. Não, essa base aqui não dá, não. Essa é zoada, hein? Essa é top. Yo! Olha só, comecei a rimar, o bagulho ficou esquisito, no quarto tá sua mãe que mais parece o Marquito, eu mando pra você com maior emoção, vou mandando pra você, eu gosto do seu tamborzão, beleza minha mulher, se liga eu vou dizer, eu vou mandando papo, se ligar no RAP, eu vou mandando agora, se ligar no RAP, pra você eu vou dizer que Marlon Paiva vai vencer. Vou mandando a minha rima, essa aqui é na elevada, falou da minha mãe, mas a sua tá encalhada. Uou, olha só, hein. A minha tá encalada, eu vou mandando e vou rimando. A minha tá encalhada e a sua tá separando. Tá entendendo? Eu sigo aqui desenvolvendo. Vou mandando a minha rima, eu sigo firme, parte que vencendo. Tá ligado? E veja se você se apruma. Você se fica rica, nem dinheiro te arruma. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. Sangue. Essa aqui é minha rima, rima feito emoção. Você nem dinheiro faz crescer esse falsão. Sangue, olha só. Eu vou mandando minha rima bem banal, 18 centímetros acima da média nacional. Eu vou mandando, pode crer, eu vou mandando pra você e esse é meu RAP. Vou mandando a rima, calma, não se afoba, não se estraga. Será que o meu pau que é pequeno ou sua xota que é larga? Vai morrer. Essa aqui é minha rima, rima feito amores. Falou do teu pau de zoio, para de mentir pros seus seguidores. Olha só. Vou mandando a rima e eu não tenho trela. O meu pau ele é tão grande que precisa de uma trena. Calma, meu amor, vou mandando com emoção. Segura aqui agora e acalma seu coração. Fica calma, fica bem, tranquilinha. Vou mandando pra você, gosto dela, da vizinha. Tá me entendendo? Eu sigo forte com a minha rima aqui, desenvolvendo. Que é minha rima, eu rimo com emoção. Vai lá ficar com a vizinha que eu vou ficar com seu irmão. Vai morrer. Olha só, vou mandando, se ligar, então vai vendo. Quer ficar com todo mundo e ninguém tá te querendo. Sangue. Olha só, essa aqui é minha rima, esse é o meu esquema. Quando era magrinha, ela parecia Filomena. Tá ligado? Vou mandando meu sermão, só que ela fuma maconha e parecendo um Faustão. Veja só. Ô louco meu, a Mayla disse pra todos, ela disse, ô louco meu. Pode crer. Se liga só, vou mandando a minha rima, veja só se você orienta. A Mayla tá coçando o cabelo porque ela é pioenta. Essa aqui é minha rima, é uma rima bem banal. Minha cabeça tem piolho porque eu peguei coisa do seu pau.
Uou! Olha só. Se liga, eu vou mandando a minha rima de manhã até de manhã. Se eu peguei tal no, de olho no meu pau, porque eu comi sua irmã. Uou! Uou, uou. Vou mandando a minha rima e eu digo, ai, eu dou pro teu irmão e também dou pro seu pai. Ó. Meu nome é Marlon Paiva, meu Marlon não é o seu. Vou mandando pra você. Ô louco meu, é o Faustão, tá me entendendo? Eu digo com emoção. Calma, calma, eu vou rimando aqui então. Veja só, essa mina é sorridente. Quando ela escova a boca, derrete até a escova de dente. Uou! Essa aqui é minha rima, você olha e fala, ô louco, eu posso emagrecer e você tem que nascer de novo. Olha só. Ó, tá ligado, vou mandando pra você e esse é meu RAP. Se eu nascer de novo, tudo que eu mais peço é que eu não encontro de novo você. Não encontro de novo você. Beleza, família, esse foi a batalha de rima. Eu vou mandando pra você e vocês todos aqui se animam. Veja só, que coisa mais banal. Peço que todo mundo se inscreva aqui no nosso canal. Com certeza não se ilude. Também tem nossa página lá no Facebook. E aí, família? Fim de batalha de rima. Vamos deixar essa parte aqui assim, finalizando. Que eu acho que eu ganhei fácil. Comentem muito aqui quem que vocês acham eu que eu falei ganhou. Pouco, né? Ah. Só que os poucos que eu falei bateu de 10 a 0. Eu acho que eu ganhei. Comenta aqui quem que vocês acham que ganhou. Marlon ou Maila? Comenta muito. E se vocês querem mais batalha de rima, eu contra ela. Ou se vocês querem que eu faça mais batalha de rima, eu... atentando a Maila na rima, que ela fica bem brava. Tamo junto, é nóis e eu ganhei. Ah, você perdeu, filha. Você sabe disso, que perdeu já era. Vem, pode vir, você vai gostar. Tá nervosa? Um pouco, né? Não fica nervosa não, você vai gostar, é algo bom. É algo lindo. Você vai amar. Tá bom? Eu sei que possa parecer um pouco loucura, mas eu acho assim que a gente tá num ponto da nossa relação que a gente precisa muito disso pra nós. E eu escolhi a melhor pessoa que eu podia ter escolhido, porque ela é muito assim. Pode tirar a lenda. Pode tirar a lenda. Surpresa! E aí? Como você tá? Tudo bem, meu filho? Oi, tudo Bia. Bem? Bia. Bia. Prazer, meu nome é Beatriz. Eu cansei. Chega, parça. Tá achando que você é quem pra bater em mim? Eu sou mulher. Você acha que eu tenho medo de você, caralho? Você acha que eu tenho medo de você? Tem que ter. Você acha que eu não tenho medo de você, não? Então, eu não tenho então, medo de largar. Você. Não tenho medo de você. Vamos largar. Não tenho medo de você. Que pai. Bom que você não tem. Não tenho medo de você. Eu sou bicho pra ter medo. Eu não tenho medo de você. Eu sou bicho? Eu não tenho medo de você. Eu sou bicho? Eu não tenho medo de você. Eu sou bicho? Eu não tenho medo de você. Eu sou bicho? Eu não tenho medo de você. Deveria ter.